Polícia Civil, com o apoio de militares da PM, deflagrou a Operação Deja Vu, com o objetivo de reprimir os crimes violentos nas cidades de São João Evangelista e Guanhães. Entre os mandados de busca e apreensão e de prisão, 11 foram cumpridos. O delegado de Polícia Civil, Robert Salles, tem outros detalhes. A operação foi batizada de Deja Vu, tendo como objetivo o combate ao tráfico de drogas. Durante a operação foram executados o cumprimento de 8 mandados de busca, 3 mandados de prisão preventiva, sendo que, no decorrer da execução, foi encontrado drogas ilícitas, arma de fogo, telefones celulares, dentre outros objetos utilizados para a prática criminosa. Desta feita, foi ratificada a prisão de 2 pessoas por tráfico de droga e 1 por posse ilegal de arma de fogo, sendo que os autores do tráfico de droga foram encaminhados para o presídio. É importante pontuar que essa ação é mais uma ação das Forças de Segurança Pública, demonstrando seu compromisso com a sociedade. Ressalta-se ainda que o termo déjà vu, de origem francesa, significa já visto, aquilo que já visto, e foi utilizado nessa operação porque as pessoas hoje apreendidas são reincidentes na prática criminosa. Ressalto também que é mais um compromisso da Polícia Civil em produzir investigações qualificadas que impactem na redução da criminalidade violenta.